coragem nem mar. É nessa hora que um guerreiro a gente vê. Foi lesionado por um lance criminoso de um colega que dá nojo, nem punido ele vai ser. Eu que não torço porque tenho mil razões, sei separar situações e torço pra você voltar. Coragem, Neymar, muita força pra você.